Olá pessoal, tudo bem? Esse é o Minuto CPC. Meu nome é Samuel Soares, sou advogado, membro da Comissão de Estudos de Processo Civil da OAB Santos e hoje nós vamos falar sobre a ata notarial. A ata notarial é um meio de prova previsto expressamente no novo Código de Processo Civil, no seu artigo 384. Em que pese o antigo código não fazer nenhuma menção a este tipo de prova, ela já era utilizada corriqueiramente, em razão do princípio da atipicidade das provas. A ata notarial consiste na documentação lavrada pelo tabelião acerca da existência ou do modo de existir de algum fato. Trata-se de uma prova pré-constituída e que possui natureza híbrida, uma vez que é documental e testemunhal, pois representa os fatos que foram testemunhados pelo tabelião. Esse é o Minuto CPC. Confira conosco outros vídeos na nossa página. Curta e compartilha. Obrigado.